Café, novela, duas e vinte, eu tava aqui um suco aqui, com o meu aqui.
Thank you.
também tá torto. Olha lá. Tudo torto. Vou fazer uma boa etapa do telhado. Olha lá como está a situação lá. Começamos. Olha lá. 5h30. Chegou agora, desde as 2 horas, estamos aqui esperando as telhas. 2 horas da tarde e nada. Chegou agora. 5h30. Mas as mesmas telhas vamos ainda conseguir fazer um fechamento aqui. Fechando essa parada aqui, ó. Olha lá. Fechar em. O nosso machista aí, ó. Aí, é de boa. Olha lá. Temos 10 novos. Idoso. As adolescentes. Temos tudo na família. Vamos lá puxar. Olha lá o monte de telha que tá lá, ó. 40 telhas. 34 telhas pra puxar. Thank you.
também tá torto. Olha lá. Tudo torto. Vou fazer uma boa etapa do telhado. Olha lá como fica a situação lá. Começamos. Olha lá. 5h30. Chegou agora, desde as 2 horas, estamos aqui esperando as telhas. 2 horas da tarde e nada. Chegou agora. 5h30. Mas as mesmas assim, nós vamos ainda conseguir fazer um fechamento aqui. Fechamos essa parada aqui, ó. Olha lá. Fechar em. O nosso maciço chega aí, ó. Tá de boa. Olha lá. Temos 10 novos. 12. As adolescentes. Temos tudo na família. Vamos lá fechar. Olha lá o monte de telha que tá lá, ó. 40 telhas. 34 telhas pra fechar.
20 para as 14. 13h40. Vamos lá. Pusemos a tela lá. A lona. Vamos sentar as cumeiras. Água, nem pensar. Olha lá a tela lá. Vai pondo as cumeiras em cima já, vai ir fechando. Põe as grandes, viu? É, vê que ela vai chegar. Fala que já chegou aqui, parece que tá tranquilo, só terminar. Uma hora. 1h20. O resto não, então. 13h20. O resto tem a tinta e tem o tijolo pra trazer. O resto dos materiais. O resto. Vamos lá. Nós chumbamos atrás. Agora colocamos a... Colocamos a lona, proteger a parede, vamos fazer ali um, com a tela ali, rebocar, com a tela. Não vai jogar a massa por cima, escorrega. Abre a tela. Jogar a massa por cima. A tela, chumbar, tá tudo fixado já, posso fazer tá no mínimo, nós vamos terminar. Olha que beleza. Aqui a tela. Colocar lá em cima e aí vai. Olha aí, ó, o telhadinho terminado. Terminamos de colocar a grade, chumbamos tudo, pôs plástico por baixo. Olha aí, ó, telhado prontinho de ontem para hoje. Rápido, o tizão ali, ó, tá terminando um pedacinho. Pra nós ir almoçar. Daqui eu faço outra obra. Aí, ó. Como vocês podem ver ali, ó, tem um pedacinho. Obrigado, até logo.